Batman everywhere! Eu estava à espera isto! Saudações netwebáticas, sejam bem-vindos então ao meu canal do YouTube. Vou estar-vos então aqui a Item Shop para o dia 21/9/2019, que teve então um evento às 13 horas que meteu Batman por todo lado, especialmente em Gotham City, no Fortnite. Portanto, vamos aqui à loja de itens, que está com um fundo espetacular. Temos já aqui o pack que eu comprei, não é? Tinha que comprar o pack, que está a 20€, não é? Já lá vamos. Temos aqui um novo pack. Epá, está muito bom, pá. Temos aqui a capa do Batman. Mas a capa do Batman. A pequenita do Batman. E o glider do Batman. Batwing. Ok, temos aqui então os itens colecionáveis. Os desafios para estes eventos. E temos aqui então a Mulher-Gato. Então temos aqui Catwoman. Aí está, com óculos e sem óculos. Temos aqui a mochila. Muito nice. Yeah. Depois temos aqui as garras da Mulher-Gato. Não é? As garras. Também estão fixes. É, são garras. É. O bate-planador, não é? Isto é aquela coisa que nós temos de ter no 1200. Um garras. A me espremer o pedido à licença da Warner Brothers. E a DC mesmo. Fez. Estalo de chicote. Yeah! Ai, que bicho tão feio. Bate sinal. Este é muito fixe. Oh my god. Os morcegos e tudo. Portanto, a Assassina Ártica. O Navegador Bruto. Portanto, estes são skins já conhecidos, não é? O Navegador Bruto já tem a versão masculina. Também dá para Batman. Isto basicamente é um Batman também. Depois temos aqui a música muito boa. Muito boa. É um excelente remix pela Epic Games. Muito bom. Depois temos aqui engrenagens também do tempo, não é? Um envelopamento. Então temos esta loja espetacular aqui de Fortnite. Eu sou a NetApp, não te esqueças de apoiar o meu canal então, e o Fortnite com o código de criador NetApp na loja. E NetApp is off.